Fala aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Mostrar um ataque aqui, ó, super forte pra CV10. Se você é CV10, pode utilizar esse ataque e você vai petezar qualquer CV10. É com Auk Hogmine, é um ataque que tá sendo muito usado aí ultimamente. Tá muito forte mesmo e não é muito difícil de executar, é bem fácil. Se você gostar, não esquece de deixar seu like é muito importante. Inscreva no canal aí se você não for inscrito para não perder os próximos vídeos. Vou mostrar para você como é executado, os cuidados que você deve ter, porque vale a pena você treinar aí, ou se você não usa, porque é forte demais e é bem de boa para executar. Você ir dando umas treinadas aí, você consegue executar de boa e consegue petezar aí qualquer CV10. Deixa nos comentários aí também se você usa ou se você utilizar. Comente aí o que aconteceu, se deu bom, se deu merda. Você tá me tirando? Mas não tem erro não, cara. Se você atacar certinho, você consegue petezar muito fácil. Espero que possa te ajudar aí, que você possa mitar demais nos ataques aí. Eu vou começar com esse layout aqui, ó. É um layout complicado. Que eu petezei ele, o Auk Hogmine tá muito forte. Tá muito apelão. Pra CV10, CV11, CV12, CV13. Tá muito forte. Pra CV10, cara, eu achei muito fácil petezar. É verdade. Aqui o objetivo você tem que fazer um Auk. É pegar a tropa do castelo. Tem que matar, porque se tiver dano, quando você entrar com os mineiros, vai dar merda. Aí eu fiz um Auk aqui. Eu entrei com a rainha. Pra rainha pegar as condições. Soltei um mago aqui para não deixar ela rodar. Porque se ela entrar nesse corredor aqui, ó, essa teia aqui ia ripar ela. Quando ela passasse aqui nesse corredor. Então eu queria que ela pegasse essa torre arqueira, viesse aqui, ó, e entrava nesse corredor. Eu usei um baby aqui para não deixar ela rodar aqui para fora, para ela entrar aqui, ó, e pegar essas condições. Pegando essa condição e ela entrando aqui nesse corredor, já fica funilado, ó, porque ela vai pegar aqui, ó, essas defesas aqui todinha. Aí já fica encaminhada. Aí eu entrei com o rei e a barraca aqui, ó. Eu entrando com o rei e a barraca aqui, já pega a rainha. Mesmo essa rainha tá aqui no centro, não tinha necessidade. A barraca mais o rei aqui só pra afunilar essa outra lateral. Agora eu saquei! Ó, eu pegando aqui com a rainha. E a barraca mais o rei pegando essa outra lateral. Ó, o caminho dos rogos. Aí eu entro com o bonde aqui, ó. Eu entro com o bonde, ele vai cair aqui pra dentro. Aí só ir curando. Cura em todo o mago. Igual que tinha torre de bomba, ó, cura. Aqui no centro tem muita defesa, cura. Pode usar um gelo pra congelar alguma. Aqui eu congelei essa TI porque a rainha passou aqui, ó. E essa TI ia ripar as curadoras. Aí eu congelei. Legal. É muito simples. Não tem muito segredo. É, olha aqui, eu vou soltar um balãozinho teste. Porque se tiver alguma bomba preta, a bomba preta ripa a curadora. Igual é 5. Se tiver uma bomba preta, só fica 4, porque mata na hora. Aí eu soltei um mago aqui pra não deixar a rainha rodar pra cá, ó. Ó, a rainha pegando aqui, ó. E pegando a tua arqueira, ela vem pro acampamento e entra nesse corredor. Exatamente. E já assona o castelo. Quando ela chegar aqui, já vai assonar o castelo. Espera pegar o castelo, a tropa do castelo. Ó, jogar a fúria, vou jogar o veneno. Ó, tinha um baby bruxinho, castelo de dano. Se você não pegar no seu alc, quando você for atacar, é perigoso da merda. Porque o baby ripava os mineiros e os rogues. Aqui, ó, eu soltei, eu sabia que ele ia morrer, esse baby, mas eu soltei só pra garantir. Aí, ó, tá vendo bomba preta? Poderia levar dois balão. Tá vendo que ripou uma curadora? Só ficou quatro agora. Mas aqui não tinha muito dano batendo na rainha. Foi de boa, ó. Como já deu um afunilamento, ó, já entrei com o rei e a barraca. Ó, vai pegar aqui, ó. Pegando aqui, eu vou, já vou, pegando a rainha ali, eu já entro com o bonde, ó. Aqui, como tem defesa aqui, ó, pode entrar os rogues junto. Não precisa ficar esperando pegar, porque tem uma defesa bem aqui, ó. Ó, agora é só curar, ó. E tem que curar em torre de bomba e torre do mago, porque a torre do mago dá muito dano. Você entendeu, velho? Ó, aqui, ó, a TI já ia pegar as curadoras. Eu congelei a TI. Curei aqui no centro, a barraca abriu, os rogues vai sair ali, ó. O rogue já vai pegando aquela defesa. Eu deixei para curar ali porque tinha corredor full na barraca. Aí para já para aproveitar os rogues full,
Aí eu o curei. Ó, a rainha viva aqui no alto. Ó, tinha mineiros, corredor vivo. Ainda tinha uns maguinhos da barraca ali, ó. Ó, IPTZ, ó. Olha o tanto que é forte. Pode treinar aí, velho. É muito fácil dar PT com um Alck Hogmine em CV10. Olha aí. Olha o tanto de corredor de mineiros vivo. A rainha viva no alto. Tá muito forte. Pode usar aí que você vai petezar geral. O outro PT foi nesse layout aqui, ó. Esse aqui já tava mais complicado, ó. Esse aqui já tava mais difícil para dar um direcionamento pros rogues e pros mineiros. Não, nada a ver, irmão. Nesse aqui eu tentei fazer um Alck bem monstro mesmo e acabou dando merda. Não saiu como eu planejei, mas para você ter uma ideia o quanto esse ataque é forte, mesmo meu Alck dando errado, não saindo como eu planejei, eu consegui petezar. Porque minha ideia de princípio era entrar com a rainha aqui, ó. Entrava com a rainha aqui pra ela bater nesse quartel, no coletor de lixir, no morteiro, no acampamento e na arqueira e vinha aqui, ó. Vindo aqui pra cá, ela pegava essa construção e ela entrando nesse corredorzinho aqui, ela tinha alcance pra pegar a X-Besta. Pegando a X-Besta, ela pegava aqui, ó. Eu ia funilar aqui com o Baby e eu ia abrir esse muro, ó, pra ela entrar aqui, ó. Pra não pegar o castelo inimigo. Porque eu tenho que matar o castelo, senão dá merda esse ataque. Estou sentindo uma treta. E eu pegando aqui, ó. Igual eu tinha planejado, eu pegava isso aqui, ó. Pegava isso aqui tudo, né? E eu soltava a barraca mais o rei aqui, ó. E entrava com o bonde aqui, ó. Os mineiros, os rogues, pra ele cair aqui pra dentro. Porque só ficava essa lateral, ó. Como eu analisei, né? Porque você tem que dar um direcionamento pro bonde. Senão, se espalhar, acaba dando merda. Aí a rainha acabou me trollando. Eu entrei aqui, ó. E ela pegou a torre arqueira e voltou. E eu acabei expedição fúria aqui, ó. Aí eu abri nesse muro, consegui jogar ela aqui pra dentro. Ela pegou a TI, aí acionei o castelo, consegui pegar o castelo e ela conseguiu pegar essa construção. Aí eu entrei com o bonde aqui, ó. Soltei o rei e a barraca aqui, ó, pra pegar essa construção. Pra ficar só esse caminho aqui pros mineiros e os rogues. E consegui dar o PT. Esse ataque é forte demais. Mesmo meu Alck cirúrgica aqui que eu queria fazer dando merda. Só um merda, meu irmão. Eu consegui petezar. Eu acho que essa rainha aqui eu soltei ela errado, ó. Eu poderia ter soltado ela mais no rumo do acampamento aqui, ó. Porque eu achei que ela pegando o morteiro e o acampamento e arqueiro, ela vinha pra cá. Eu até soltei as curadoras aqui, ó. Tá vendo que eu soltei ela pro lado aqui pra sair do alcance da X-Besta. Ó, e joguei uma fúria ainda. Eu achei que ela vinha pra cá, ó, porque como tinha X-Besta, o rei. Eu já dropei a fúria achando que ela ia vir pra cá, ó, e ela me trollou. Despeditei a fúria e eu improvisei, ó. Afunilei ali rápido com o Baby. Consegui abrir o muro. Ó, joguei a. Eu podia ter esperado. Essa fúria eu acho que foi meio antecipado. Ó, mas eu entrando ali, ó, soltei um rogue aqui, ó, pra acionar o castelo, porque se não pegasse o castelo, aí a merda tava mais feita ainda. Ó, congelei aqui a X-Besta mais a antiaérea que tava ripando as curadoras. Aí vou conseguir pegar o castelo e vou conseguir pegar a X-Besta e essa antiaérea. Aí o. E deu bom também, ó. Agora eu uso o poder, tá vendo? Já fica um caminhado, ó. Porque eu entro com o rei aqui, ó. Ó, a rainha pegou a X-Besta, ficou. Agora fica encaminhado. Deu de boa também. Mesmo dando merda, ainda acabou dando certo. Ó, o rei agora mais a peca, mais os magos vai limpando aqui, ó. E eu entro com os mineiros e os rogues. Ó, cura em torre de mago, ó, porque a torre do mago dá dano em todos os mineiros e todos os rogues que ele tá junto, né? Ó, curei aqui, ó, pra TI múltiplo, pega 5 alvos. Ó, curei, ó, o rei mais os maguinhos vai mitando naquela lateral, ó. A barraca abriu, vai sair os rogues. Eu vou curar aqui de novo nessa torre do mago, ó, porque tinha um monte de mineiro aqui e os rogues. E aí o rei mais a peca mitando aquela lateral, ó. Eu vou ajudando, pegando as defesas e as construções e afunilando. Ó, ainda tinha um monte de mineiro aqui no meio, mais uns rogues. E consegui petezar, ó. Mesmo dando merda, não saiu como eu planejei, mas.
Eu consegui afunilar bem top, ainda ficou. O afunilamento ficou bem da hora, porque ficou só esse. Essa parte de cal da direita para os mineiros e os rogues entrar. Você é o bichão mesmo, hein? E fechei, ó. Ainda tá a peca viva da barraca, um monte de mago. Mineiros. Esse ataque é. Vale a pena treinar, ele é forte demais. Você pega no castelo e dando um direcionamento pro bonde, é PT na certa. Eu recomendo aí, ó. É fortíssimo. Então é isso aí. Espero ter ajudado. É só você fazer as tropas, se você não é acostumado a usar. É só você fazer as tropas e dar umas treinadas, pede desafio aí, ó. Se você aprender a executar, você consegue petezar aí, ó. Fácil, fácil. Não esquece de deixar seu like é muito importante aí pra divulgação do canal. Inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sino pra você não perder os próximos vídeos. Compartilha com seus colegas noob. E falou, tamo junto. É nóis.